Vamos. Isso nos traz ao seu presente. Esses homens excelentes me guiaram por grande parte da terra natal deles, o Califado Abássida. São de um clã unido, não por sangue, mas por uma ideia em comum. Uma Irmandade das Sombras executando seu próprio conceito de justiça. Durante meu tempo com eles, compartilharam segredos muito bem guardados. Sou grato por isso. E agora? Entrego um desses segredos a você. Uma arma para a melhor guerreira que conheço. Que bela confecção. Que tipo de ferreiro faz uma arma dessas? É mais uma ferramenta do que uma arma, usada há séculos para combater a injustiça e o mal. Mentor, eu me oponho. Isso não é nada ortodoxo. A lâmina de pulso é uma arma sagrada. Não crie um fetiche em volta do metal frio, Raitan. O que importa Eita. É a mente de quem a empunha. Raitan. Vai, experimente. A lâmina precisa ficar na parte interna do braço, para esconder do seu alvo. Não tenho intenção de esconder ela. E prefiro não cometer o mesmo erro que vocês cometeram. Eu gostei. Isso não foi um erro. É um sacrifício voluntário para provar nossa devoção a... Bom começo, Eivor. Mas precisa aprender a usá-la com eficácia. Lá fora, não é algo que deve ser visto por todos. Vamos.